over the edge. Feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. That my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still. Hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall. Fear outweighed the person you are. Oh, nós estamos de volta com imagens já dos jogadores se preparando para o campo. Tem o jogo limpo, tem o bom e velho fair play, mas tem naturalmente a competição. É o que a gente vai acompanhar. Quase tudo pronto para a bola rolar.
jogo para você ligada, para você ligado na Globo. Essa é a grande questão. O clima das arquibancadas você está sentindo, está ouvindo, está vendo. Como é que vai ser o clima no campo? São só os primeiros movimentos. Abriu espaço, mandou a pancada. Como passa perto do gol. Passa muito perto do gol. Vidal, Davi Luiz, Léo Pereira, Wesley, Vidal, Pedro, limpou, pode pitar, deu o bote e tomou a falta. Marca uma falta perigosa, hein? Rafinha. Gerson, Pedro, toca a bola na direita, olhou para a área, fez o cruzamento, bola perigosa, marcou a falta, tá certo o juiz. Os caras não querem cartão, dá cartão nele. Everton Ribeiro. Sensacional a defesa do goleiro. Você acha aí em casa que o zagueiro, quando ele vai até a área para um escanteio, ele gosta da bola baixa? É escanteio de novo. Everton Ribeiro, escanteio foi cobrado curtinho. Limpou, bateu! Espetacular defesa do goleiro! Pedro. Pedro. Gingou bem, foi pro fundo. Dá até pra bater no gol. Mais uma vez ele encara a marcação, tentou o passe, conseguiu a jogada. Já teve gente caindo lá e o juiz tá dando pênalti. Acho que ele vai dar pênalti, hein? Não deu outra, deu pênalti.
Araújo. Chegou perigosamente. Mas não tá fácil para sair jogando, não. Nenhum preconceito contra a jogada feia. Everton Ribeiro. Aí o Gabriel. Foi boa a bola, hein? Só que foi bonito. O juiz marca a falta. Até o juiz está com o olhão arregalado. Everton Ribeiro, por cima da barreira, pro gol! Gol do Flamengo! Era clara a possibilidade de um lance mais perigoso numa bola assim. Estilo, né, cara? E a bola parada do jogo desse tipo, quando você não tem muita criatividade, ela é fundamental e determinante, como foi até agora. Como é que é aquela frase que você criou no Richarlison? Eu nunca tinha ouvido? Quem não faz, toma, Kleber. Essa vai ficar, hein? Essa vai ficar marcada, hein? Tenta não deixar saborear o gol. Bateu pro gol! Wesley. Vidal. Pedro. Arboleda. Rafinha. Araújo. Pedro. Rodrigo Nestor se manda agora pelo lado esquerdo. Vai se mexendo, vai buscando espaço, tem que encarar a marcação. Ameaçou, dá uma gingadinha ali. Limpou, bateu! E o goleiro pega! Faz a jogada. Chega bem de ladrão ali. Encara a marcação. Toque de cabeça! Fez o que deu para fazer no momento. Futebol na Globo, aqui é emoção. Olha para a área. Gerson. Toca a bola à frente. Agora dá-lhe contra-ataque, dá-lhe velocidade. Alisson.
tentou o passe e a defesa conseguiu cortar. Gabriel. Ayrton. Pablo Maia. Jogou bola lá à frente. Wesley. Pedro. Ela foi desviada, escanteio. Everton Ribeiro, bola no chão. Arremesso lateral. Ficou de frente, pode bater. Olha que boa bola! Pega mal e sabe que a chance era boa. E é uma bola que dá para pegar. O torcedor sabe e o cara que chutou também sabe, né, Richarlison? Que dava para pegar mais em cheio nela. É, ele fica ali preocupado porque ele poderia ter tido um pouquinho mais de calma, Kleber, para posicionar o corpo melhor. Perde porque não teve um pouquinho de capricho. Olha que boa jogada, ó. Na chance do gol! Ayrton. Aí o Gabriel. Olha que boa bola pro gol! Gol! Flamengo! Ele dispara, guarda na frente, ganha na velocidade, o goleiro sai, ele toca pro fundo do gol! Salve Spínola. Ô Kleber, na hora da disputa tem realmente um contato, mas eu não vejo um movimento de empurrar, não vejo um movimento de fazer a carga. Para mim, um gol legal, Kleber. Na hora do passe foi infeliz. Caleri, e ele fez! Pro gol! São Paulo! Deu certo! Não foi na velocidade, mas foi no domínio, no chute firme e forte pro fundo do gol!
impressionante futebol, né? O que um lance faz no jogo? Um lance já muda muito. Um gol, então? Esse gol vai fazer muito bem para a partida, que o jogo está muito mais dinâmico. Pedro. Conseguiu levar para o fundo, faz o cruzamento, bola perigosa. Everton Ribeiro. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Pablo Maia. Alisson. Pedro. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Tenta a jogada pela esquerda. Limpou, dá até para arriscar o chute. Chegou perigosamente pro gol! Gol do Flamengo! Gol, é toda a construção da jogada. Pablo Maia. Caio Paulista. Wellington Rato. Araújo. Chega bem de ladrão ali. Ayrton manda para frente. Arma correria. Vai terminar o primeiro tempo. Apita o fim do primeiro tempo. Em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Davi Luiz, Léo Pereira, Everton Ribeiro desloca de maneira irregular e rola amarelo para ele.
Wesley. Pedro. Everton Ribeiro. A abertura é boa. Faz o cruzamento para a área. E vai ganhar só o arremesso lateral. Cruzamento para a área. Caleri. Wellington Rato. Pablo Maia. Rodrigo Nestor. Olha que boa bola! Foi buscar e meteu a mão direita na bola o goleiro. Everton Ribeiro. Aí o Vidal. Ok. Pedro. Pega a bola e vai pra cima, no jeitão dele. Na chance do gol! Pro gol! Flamengo! Deu certo! Não foi na velocidade, mas foi no domínio, no chute firme e forte pro fundo do gol! Hoje sim, torcedor solta a voz, hein? Mas aí é muita qualidade, né? Pra mim, jogaço. Ó, não dá pra dizer assim, ó, não, acho que o placar está fechado. Perdeu a bola. Pedro. Bota na frente. Bola foi boa. E a posição? Legal. Alisson. Araújo. Olha que boa bola! Pro gol! Gol do São Paulo! O cara é fera, ele é bom. Não, ele é um jogador, você pode confiar, qualquer treinador pode confiar. Ele é um jogador que se entrega, entrega totalmente. Momento agora emocionalmente importante do jogo, porque agora falta um. Acordou, vai tentar. Aí o Gabriel. Chega bem de ladrão ali. Gabriel! Defesa espetacular do goleiro! Fica com o arremesso lateral. Davi Luiz. Aí o Vidal. Alisson.
Outra bola lançada. Foi boa a bola, hein? Ela foi desviada, é escanteio. Everton Ribeiro cobra curtinho. Bola lá para dentro da área. Dá para bater no gol. Arboleda. Caleri. Rodrigo Nestor. Wellington Rato. Pablo Maia. Araújo. Fazendo o lançamento do lado direito. Vai se mexendo, vai buscando espaço, tem que encarar a marcação. Ameaçou, dá uma gingadinha ali. Faz o corte. Everton Ribeiro. Olha como ele é liso. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Tenta partir para o campo de ataque. O juiz já tinha dado a posição de impedimento. Goleiro tem pressa. Sai na velocidade. Chegou perigosamente. Chuta pra fora. E ele bateu bem. Consciente. Fez o que tinha que ser feito. Deu azar. Resolveu virar o jogo. Gerson. Busca no meio, faz o lançamento longo. Cruzou. Araújo. Esse costume para dentro. Bandeira marcou a posição de impedimento. O árbitro paralisa para marcar. Será que um pouquinho impedido? Um pouquinho à frente, o tronco à frente. Pedro. Dá uma disparada. Vai engatando marcha pra cima. Dominou e bateu. Pega sensacionalmente o goleiro. Gabriel! E tocou bem de cabeça. Boa jogada. É que ele não pegou. Ele pegou um cabeça a ombro ali, pelo jeito, né? Pedro. Everton Ribeiro. Encheu o pé! Teve a chance do gol.
que teve a chance do gol. Sabe que foi uma grande chance. Essa é uma chance real, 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 real. Araújo faz a abertura com o Rafinha. Pedro. Everton Ribeiro. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Prendeu, belo drible. Deu uma gengada linda ali pra cima. Pedro! E é uma chance que o torcedor... É aquela que o torcedor primeiro prende a respiração. Depois sai reclamando. Na hora que solta o ar é pra reclamar. Fica aquele burburinho. Tem que fazer o gol. Mas não pode perder. Num jogo desse jeito, você sai cara a cara com o goleiro, você tem que fazer o gol. E o juiz pega a falta. Hoje em dia são um tormento para defensores e para os goleiros. Ele é aquele atacante, o Luxemburgo falava de zagueiro, zagueiro. Ele é o atacante, né? Ele protege, gira, não olha muito para os lados, bate pro gol. Né? Ele bate muito bem, tanto de perna esquerda, ele é muito forte fisicamente, né? No corpo a corpo, normalmente ele leva vantagem. Faz um jogo muito bom, o meio campo faz um jogo muito bom. E o que me agrada muito no jogo de hoje, de um time que tinha, não é por acaso, tem uma série de fatores, lesão muscular, desgaste, não vinha jogando bem. Hoje não, hoje está vencendo e até aqui convencendo. Boa, cara, eu vou usar esse hoje não na hora dessa, pode? Pode, inclusive no teu podcast. Eu acho que você deveria usar sim. Antes do hoje não, hoje sim. É, não é uma boa ideia? Vou fazer uma... Alisson. Pra fora! Tenta a jogada pela esquerda. Everton Ribeiro. Everton Ribeiro. Ele pede escanteio e o juiz viu mesmo o desvio. Cobra curtinho. Limpou, bateu! Encarou a marcação. Olha que boa bola! Lindo gol! Gol! Gol do São Paulo! Ele dispara! Bota na frente, ganha na velocidade, o goleiro sai e ele toca pro fundo do gol!
Que golaço, hein? Que golaço. Vidal. Gerson. Everton Ribeiro. Pedro. Vidal. Arriscou pro gol. Felipe Luiz no apoio. Cruzamento para a área. Arboleda. Araújo. E agora o juiz está marcando e parando o jogo. Houve falta. Sobrou a bola! Pro gol! O gol! Gol do São Paulo! Bola pro fundo do gol! Caio Ribeiro, esse final de jogo... Confesso que... Tô surpreso aqui, é inacreditável. Acendeu a fogueira aí no estádio. Parece estar em posição legal, claro que o VAR tá checando. Ele arruma, domina, bate pro fundo do gol. Tá tudo igual, virou outro jogo agora, virou outro jogo. Fim do jogo e nos pênaltis a decisão. Vamos aos pênaltis. Bateu pro gol! E sai na frente. Larga na frente nas penalidades máximas. Defesa espetacular do goleiro! Ótima defesa. Foi buscar o goleiro, hein? Bate pro gol!
precisa fazer o gol de qualquer jeito. Não é mole pra ninguém, hein? Não é fácil pra ninguém em disputa por pênalti. Agora é hora de você curtir as atrações de Malhação, Vidas Brasileiras. E continue ligado. Muito obrigado a todos. Grande abraço. Futebol na Globo, aqui é emoção.